Oi gente, a paz do Senhor Jesus a todos. Para quem não me conhece, meu nome é Leia Nascimento. Estou mais uma vez aqui para gravar esse vídeo para a honra e glória do Senhor Jesus. Deus abençoe vocês. Amém? Ouvi o meu Senhor bater na porta e meu coração queimou. Ouvi o meu Senhor bater na porta e meu coração queimou. Eu não vou parar, gastarei minha vida aos teus pés. Eu não vou parar, gastarei minha vida aos teus pés. Eu tenho fogo cerrado em meu peito que não dá descanso. Eu não tenho descanso. Eu tenho fogo cerrado em meu peito que não dá descanso. Eu não tenho descanso. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar o fogo do Espírito. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar o fogo do Espírito. Ouvi o meu Senhor bater na porta e o meu coração queimou. Eu não vou parar, gastarei minha vida aos teus pés. Eu não vou parar, gastarei minha vida aos teus pés. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar o fogo do Espírito. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar.